Paz do Senhor Jesus para todos, bom dia. Aqui, ó. Mais um contrapito sendo iniciado. Fiz um aterro. Agora estou batendo as mechas. Batendo as mechas agora. Aqui, ó. Mais ou menos 4 centímetros de contrapiso. É isso aí. 4 centímetros de contrapiso, mais ou menos. Agora que vamos, né? É isso aí. Isso não para, graças a Deus.